TV Clube Pernambuco, uma emissora do Sistema Opinião. Olá, meu povo, muito boa tarde a você agora que está nos acompanhando pela TV Clube Record. Sou eu, Alan Henrique, você vai ficar agora muito bem informado do balanço geral para a gente passar. E o nosso destaque de hoje, você vai ver, quem passou pelo metrô, teve lá as atendentes e você pode ir lá fazer o imposto de renda. E também você vai ver que a reportagem falando sobre o ator José Maia, que foi suspenso da TV Globo. E olha, gente, eu vou mostrar aqui no Balanço Geral. Quem passou pelo metrô central daqui do Recife teve uma coisa de graça que a Prefeitura do Recife fez para você fazer o seu imposto de renda e como fazer o imposto de renda. Balança! Um espaço na estação central do metrô virou um escritório de contabilidade. Alunos do curso de Ciências Contábeis de uma universidade do Recife ajudaram a tirar dúvidas dos contribuintes e enviaram a declaração de imposto de renda de quem precisava, de graça. Mauricéia estava cheia de pontos de interrogação na cabeça. O que ia ser necessário, né? Os documentos da documentação. Marta não sabia que despesas com material escolar não poderiam ser declaradas. Uma coisa que eu desconhecia, sempre quando fazia a declaração, iria sempre material escolar, no caso aí mensalidades. Então o que o pessoal acabou de me orientar é que mensalidade ela é inclusa, material escolar não. A malha fina não perdoa mesmo. Erros devem ser evitados. O coordenador do curso explica que as despesas com planos de saúde também costumam ser motivos de problemas. Todo o pagamento que for realizado com relação ao plano de saúde, esse sim a gente pode declarar como dedução no imposto de renda da pessoa física. Os contribuintes têm que ficar de olho também na hora de declarar os dependentes. A legislação atual, ele diz que o menor, a partir de 12 anos, ele tem que ter o CPF, senão não pode entrar com ele como dependente na declaração de imposto de renda. E olha, gente, a TV Globo suspendeu o ator José Maia porque ele assediou a figurinista da novela que terminou na semana passada. O ator José Maia disse que a brincadeira dele não foi para ofender ela, mas ninguém está acreditando nele. Todo mundo da equipe se comoveu com a história e está usando a camisa lugar de mulher, lugar em qualquer lugar. E olha, gente, você vai ver agora uma imagem muito forte. Um caminhão dá marcha ré e atropela uma mulher lá em posto de gasolina em São Paulo. Veja aí, as imagens são muito fortes mesmo. Acompanha, balança. As imagens do atropelamento registradas pelas câmeras de segurança do posto são impressionantes. Veja o momento em que o caminhão chega e para em uma das bombas para abastecer. Segundos depois, a mulher aparece e passa ao lado do caminhão. O veículo termina o abastecimento, sai e para mais à frente. Nessa hora, a mulher está voltando e é atropelada pelo caminhão. A vítima é uma mulher de 56 anos que trabalha muito próximo daqui. Ela trabalha como ambulante com o marido ali do outro lado da pista. Ela veio no banheiro, veio comprar lanche, né, na loja de conveniência e estava voltando para o trabalho dela. No momento que esse caminhão a surpreendeu? Com certeza, ele abasteceu, ele acho que comprou alguma coisa na conveniência e ficaram um pouco parados. Depois resolveu dar ré, que eu não sei o que aconteceu, que ele foi dar ré e foi o que aconteceu com ela. A sorte que o frentista Luiz Ricardo gritou para o motorista se não tinha atropelado ela duas vezes, porque ia passar por cima dela de novo, que ele ia para frente. O socorro chegou rápido, em menos de 10 minutos. Segundo a polícia, que já investiga o caso, a mulher foi levada para o hospital de Braslândia. Quebrou a clavícula, né, e teve um problema no braço, mas já está em casa. Aí, tá vendo as imagens? São muito fortes mesmo. Graças a Deus que a mulher está no hospital e ainda vai se recuperar, tá certo? E olha, gente, o Balanço Geral vai terminando por aqui. Você que comentou lá na minha postagem no Facebook, Jornalismo Alan Henrique, lá na nossa fanpage, mandei você lá escrever sua mensagem com a hashtag Na Hora do Almoço BGPE. Então aqui vou ler
os comentários que vocês botaram na postagem. Deixa eu colocar aqui, tá certo? Aqui, achei. Quero mandar aqui, quem deu o seu alô foi o Brian, defende, abraça lá em... ele é de Santos, de Santo André, lá de São Paulo, tá vendo? São Paulo, Luiz Eduardo Batista de Lima, manda um abraço e ele disse que ainda disse que quer participar em breve aqui do nosso Estado de Jornais. O Gui Souza, muito com a hashtag na hora do almoço do GPR. Sucesso pra você, Alô, boa gravação, obrigado, sim. E a gente agora vai mandar alô pra quem tá ao vivo agora nos assistindo, manda alô para o grupo Jornalismo TV que eu faço parte, para o Eric Souza, o Diego Simões, o Gabriel Menezes, o Henrique, João Vitor, o Gilson, o William, o SBT Fontes, que é uma pasta que eu tô na página que eu tô lá acompanhando, muito bom. Cleiton Lopes, o nosso repórter aqui, Eduardo Vanúcio, o Jefferson Santos também tá aqui online, o Wilson Silva também tá aqui online, o João Paulo Marcelo também tá aqui nos acompanhando, o Rodrigo Rocha, Davi Consuelo, o Alan Cristiano, Jorge Reis e o Rodrigo Antônio. Olha, eu quero mandar abraço para todo mundo, agradecer a sua audiência, porque se não fosse a sua audiência a gente não estaria aqui. E agradecer a todo mundo que compartilha, critica e tudo mais, tá certo? Muito obrigado a vocês, se a gente não estaria aqui. Muito obrigado pela sua audiência. Uma boa tarde, fica agora com o programa Agora é Hora. A gente se vê amanhã, se Deus quiser. Tchau, até amanhã.